boa tarde para você que acompanha a programação da TV Mascate, Investes FM, MSK TV Live e o Mascate News. Estamos começando as mesas redondas que fazem parte das atividades da Expo de Bionegócios do Amazonas, que acontece hoje, amanhã e vai até o dia 3 de junho. Visamos celebrar os 150 anos da Associação Comercial do Amazonas e também a Semana Internacional do Meio Ambiente. Nossa atividade completa começou na semana passada com cursos que foram ofertados a jovens em vulnerabilidade social. E hoje estamos dando continuidade com uma nova fase, que são as mesas redondas e também as amostras de bioprodutos. Hoje o assunto da nossa primeira mesa redonda é: há espaço para o pequeno bionegócio em período de pandemia e pós-pandemia? Eu passo a palavra agora para a moderadora da mesa, a professora doutora da UFAM, Rosana Azal. Muito boa tarde para vocês e fiquem à vontade. Muito obrigada, Lara. Boa tarde a todos. Nós vamos iniciar, então, esse momento agradecendo, né, a organização do evento, agradecendo a oportunidade de estarmos aqui. Então, principalmente, nos agradecimentos vão para os organizadores, que são o Instituto Piatã, em nome do senhor Alexandre Rivas, e a Mascate TV, em nome do seu Mourão, né? Também vamos agradecer, gostaríamos de agradecer os convidados aqui dessa mesa, os senhores Arthur, da Nacal Chocolate, o senhor Carlos Coure, do Idesan, e o senhor Cine Júnior, da Eco Produções. Gostaríamos também de agradecer e cumprimentar os internautas que acompanham o programa e os telespectadores também, alguns amigos, estudantes, microempresários que estão também nos prestigiando. E como a Lara já falou, né, o tema dessa mesa de hoje, conforme os senhores podem ver na programação, é: há espaço para o pequeno bionegócio em período de pandemia e pós-pandemia? E aí nós entramos num tema que é muito pertinente, que faz alusão a essa Semana Internacional do Meio Ambiente, que seria o bionegócio. Então, o que é o bionegócio, né? O que seria? É um termo ultimamente muito utilizado, muito usado, né, nos ambientes acadêmicos e também empresariais. E se a gente fosse traduzir, colocar em poucas palavras, porque existem muitos conceitos, nós podemos dizer que o bionegócio são atividades cujos recursos e insumos eles derivam da biodiversidade, no nosso caso, da biodiversidade amazônica. E então são essas atividades relacionadas aos recursos da biodiversidade, recursos produzidos de forma sustentáveis. Então, esse é o que seria, se a gente fosse traduzir para nosso contexto, o que seria o bionegócio. Esse termo, bionegócio, ele faz parte do que a gente chama hoje na área de economia de bioeconomia, porque nós temos economia ambiental, economia de recursos naturais, economia ecológica, e nós temos também a bioeconomia, que é um termo muito antigo, da década de 70, de 1970, tão antigo quanto o programa Proálcool, muito conhecido na nossa geração, né, antiga. Então, foi o Proálcool, ele é um exemplo do Brasil na bioeconomia. No entanto, somente na década mais recente é que o termo começou a ser mais disseminado entre a nossa sociedade, principalmente a amazônica. E aí, como nós sabemos, ser empreendedor na Amazônia é um desafio. Nessa área do bionegócio, muito mais ainda. Então, os empresários, todas as instituições, mas principalmente os empresários desse segmento, eles enfrentam muitos problemas, muitos desafios. É logística, fornecimento, qualidade, né, fornecedor, diversos desafios. No entanto, nós temos muitas iniciativas que não podem passar despercebidas por conta, para mostrar todo o esforço que vem sendo feito para que essa atividade também se torne preponderante aqui na nossa sociedade. Então, aqui na mesa presente, nós temos, por exemplo, representantes do setor privado, dois, né, seria o senhor Arthur e o senhor Orsini, e um do terceiro setor. E aí nós vamos saber deles, nesse momento, considerando todo esse contexto de desafio que já é comum na Amazônia. E essa pandemia, o que cada um tem a dizer, a contribuir, acerca desse tema dessa mesa. Então, eu vou passar a
a palavra para eles, perguntando o tema da nossa mesa, que é: há espaço para o pequeno negócio em período de pandemia, que é o que nós vivemos, e pós-pandemia? Ou seja, já era difícil, veio a pandemia, está difícil e ainda tem o pós-pandemia. Então, nós vamos começar aqui com o senhor Arthur Lira, que é da Nacau Chocolates. E, posteriormente, nós passamos para o senhor Carlos Couro, que é do IDESAN, que vai apresentar o que o IDESAN tem feito. E, posteriormente, o senhor Cine Júnior, que vai falar também. Todos vão contribuir, né, com as suas experiências sobre esse tema. Muito obrigada por vocês estarem aqui. Então, agora é com vocês. Obrigado. Posso começar? Então, vamos lá. Eu acho que, respondendo à pergunta, acho que tem, sim, muito espaço, tem muitas oportunidades. Eu queria falar um pouco sobre a experiência na Cal, sobre essa iniciativa que a gente está fazendo aqui no nosso estado. E aí, depois, a gente pode falar um pouco mais sobre enfiar a pandemia aí nesse contexto, né? Bom, o Chocolate na Cal nasceu de uma problemática amazônica que a gente identificou aqui em 2013, né? Que era o fato de não existir nenhuma fábrica de chocolate aqui no estado. Até então, todo o cacau que era produzido no estado, um cacau que tem um super potencial, né, um cacau selvagem, um cacau que tem, é orgânico por natureza e tem hoje o mundo procura muito esse cacau pelo fato de ser um cacau selvagem. O Amazonas é o centro de origem da espécie, tá? Então, o cacau, ele é uma espécie amazônica, assim como o açaí, o cupuaçu e outras espécies. Ele não é baiano e muito menos africano. E daí, os produtores de cacau, essas em torno de 26 mil famílias que trabalham com atividade aqui no nosso estado, estavam desistindo dessa atividade por conta do valor pago. Estava muito barato o valor do cacau nessa época. Em 2013, eu lembro que o preço do cacau era R$ 3,00 o quilo. Tá? E isso, o mesmo produto no Brasil, em São Paulo ou na Bahia, ele estava custando em torno de R$ 7,00. Isso tudo por conta de que não tinha nenhum alguém para processar isso e tinha que se pagar mais barato para esse produto chegar competitivo lá no Sul. Bom, e então o cacau super desvalorizado, os produtores desistindo da atividade, dando espaço para madeireiros, criadores de gado, outras atividades que não eram nativas que não são nativas aqui do estado. E a gente estava assistindo uma cultura amazônica sendo acabada, né? Uma cultura belíssima, que é a cultura da cacauicultura aqui no nosso estado, por conta da presença de não ter aqui uma fábrica. E a gente decide estudar essa cadeia, se aprofundar, entender de que forma a gente consegue fazer uma empresa para conseguir comprar esse cacau de uma forma super agregada, um valor super agregado, salvar, iniciar um processo de salvamento, né, vamos dizer assim. A gente tem uma pequena participação, uma pequena influência no estado. Quando se fala na cadeia do cacau. E daí, em 2013, depois de identificar esse problema, conhecer produtores, sensibilizá-los, treiná-los e trazer essa tecnologia, né, de pós-colheita para o cacau, para fazer um cacau de qualidade, a gente lança o Chocolate Nacau em 2017. Hoje a gente está com 4 anos de produto no mercado, a gente já exporta esse produto para 3 países, além do chocolate já processado todo em Manaus, até a embalagem. A gente também comercializa amêndoas de cacau com valor super agregado, a gente exporta esses produtos. Hoje, o Chocolate Nacau, a marca na Floresta Alimentos Amazônicos, começa a desenvolver novos produtos, não só a partir do cacau, mas sim de outras matérias-primas amazônicas. A gente acredita que é importantíssimo a gente consumir esses recursos que vêm da floresta em sua totalidade, né? Então a gente tem que explorar o açaí, o cupuaçu, todos esses produtos que estão ali nas propriedades das famílias que a gente atende. E aí a gente está com um plano muito ousado a partir de agora, a partir desse ano, que é lançar 2 marcas, a lenda do Chocolate Nacau, para conseguir atender aí essas demandas que vêm da floresta. Bom, acho que eu vou passar aqui para o Carlos falar um pouco, senão não, a gente não acaba. Mas
É, aí a gente entrando já então nesse assunto da pandemia, a indústria de alimentos, acho que ela sofreu pouco na pandemia, né? Principalmente a indústria que trabalha com alimentos mais saudáveis. E é o caso da nossa indústria. A gente focou desde o início em oferecer alimentos mais saudáveis, além de ser um produto mais ético, mais sustentáveis, também são produtos mais saudáveis, com baixa concentração de açúcar, de outros ingredientes, além de cacau e açúcar, por exemplo, no chocolate mais puro. Até a mídia comentou no começo do nosso lançamento em 2017 que a gente também era um dos chocolates mais puros do mundo, e isso, de fato, a gente pode afirmar que sim. Então, acho que as pessoas, nesse processo de busca por uma alimentação mais saudável e busca por uma saúde, né, correndo aí contra os problemas da pandemia, o consumo aumentou de produtos mais saudáveis, as pessoas começaram a perceber que precisam se alimentar e que a alimentação faz uma diferença muito grande na saúde das pessoas, né? O mundo já estava passando por esse processo, né? A gente passa hoje por esse processo, né? De a gente querer saber se alimentar melhor de fato, entender de onde vêm os ingredientes, consumir produtos que têm rastreabilidade, que é o caso da Nacau hoje. A gente identifica nas embalagens as fotos do produtor, a localização geográfica onde está esse produtor, e comunica a história de vida de cada produtor. E aí eu acho que a demanda aumentou aí sim. A gente não aumentou o quanto a gente esperava, mas a gente calcula em torno de 20% nas vendas, a gente conseguiu aumentar ao longo desse início todo aí da pandemia. Parabéns, senhor Arthur. Assim, nós podemos depreender que com essa experiência, né, principalmente no setor de alimento, pela sua fala, que quando vocês estão prevendo dois lançamentos, significa que vocês conseguiram nadar nesse contexto, né? Então, isso deixa a gente muito feliz, né? Saber que uma empresa conseguiu sobreviver nesse contexto, né? Muito bacana. Parabéns, viu? Então, agora, nós podemos passar para o nosso próximo convidado, que é o senhor Carlos Cury. Vai contribuir aí como que o terceiro setor também passou por esse contexto, né? E o que nós esperamos, né? Pós-Covid, pós-pandemia, né? Termine logo, né, esse ciclo. Obrigado, boa tarde. Boa tarde a todos os colegas aqui, a quem está assistindo a gente. Então, meu nome é Carlos Cury, eu sou diretor técnico do IDESAN, que é o Instituto de Conservação e Desenvolvimento Sustentável da Amazônia. A nossa proposta como missão é justamente consolidar cadeias produtivas inclusivas, sustentáveis e que agreguem valor à floresta amazônica. Que possa ser isso desde um produto como o cacau até o próprio serviço ambiental que a floresta presta, que pode ser reconhecido no mundo, né? Merece ser reconhecido no mundo por tudo que é feito para sua conservação. Então essa é a nossa agenda. Nesse formato, apoiar negócios é uma iniciativa necessária. Então, a gente sempre buscou fortalecer os negócios de pequena escala locais do interior para as organizações socioprodutivas conseguirem produzir, atender, acessar mercados diferenciados. E também temos um programa de aceleração de negócios, de impacto social e ambiental, assim como o impacto social e ambiental da empresa do Arthur, né, a Nacau, promove toda uma cadeia, toda uma inclusão. Nós queremos ajudar, trabalhamos para contribuir com outros negócios de impacto também, que permitam agregação de valor local o maior possível, inclusão social, reconhecimento do valor da floresta e acessar mercados justos, que possam acessar com isso. Nesse sentido, a pandemia causou um impacto bem forte em todos eles. Mercados consolidados, mercados que já estavam conseguindo crescer, você está com negócios pequenos, estão fazendo seu esforço do dia a dia para se manter. E, de repente, uma pandemia que muda toda a lógica do jogo foi um esforço também para a gente conseguir dar o apoio necessário para cada um que teve questões diferentes. Uma iniciativa de sucesso que a gente conseguiu, e ficamos bastante alegres por ter dado certo essa agenda, foi uma parceria com o Mercado Livre. E aí lançamos a iniciativa Amazônia Floresta em Pé,
Amazônia em Casa, onde as pessoas podiam, os negócios que a gente estava acelerando, nesse programa de aceleração, os negócios receberam um apoio do Livre para um suporte logístico no seu centro de distribuição e um site, uma janela especial no site do Mercado Livre para poder apresentar seus produtos. E aí, com isso, o consumo caseiro, que aumentou, né, por causa das saídas, ele ajudou a dar visibilidade a esses negócios e achou um ponto de equilíbrio que deu um auxílio muito importante para a manutenção dos serviços dessas produção, dessa manutenção do fluxo de caixa, né, que normalmente para os pequenos negócios é muito estreito. Então não tem margem para oscilar, é muito curta essa questão, o impacto é muito forte para esses negócios. Então, acho que contou com um tema importante também da sensibilização dos consumidores ao olharem para aquela iniciativa e verem o papel que eles estavam fazendo de casa na pandemia, estavam contribuindo com a Amazônia, com as pessoas da Amazônia, ao consumir produtos sustentáveis de origem local. E essa sensibilização, acho que é uma agenda importante para a gente trabalhar bastante ela e achar formas, né, que as pessoas possam contribuir com aqui, dos mais diferentes formatos. No campo, no rural, no meio rural, a gente teve um desafio um pouco mais difícil, porque teve a primeira questão de a recomendação principal das comunidades não irem até as cidades para não correr o risco de se contaminar e voltar para contaminar no interior. Então nós mudamos a nossa lógica e passamos a oferecer cestas básicas para as comunidades não precisarem, já que elas não podiam vender seus produtos na cidade, que elas não precisassem vender, ter receita com relação a isso. Então levamos cestas básicas, kit de higiene, todo um protocolo que permitisse que elas ficassem e que os produtos também chegassem lá com higiene adequada. Então passamos um período desse diferenciado, fazendo essa assistência social para auxiliar, e depois com a medida da retomada pudemos ir apoiando com as cautelas possíveis um formato de assessoria para eles, principalmente remota. A gente levou sinais de antena de celular, levou questões, então conseguiu falar com eles. O trabalho local na comunidade, no interior da floresta, não era tão prejudicado, porque eles já estavam isolados, e eles conseguiram, principalmente nos óleos vegetais, que nós apoiamos 8 associações no interior da Amazônia, elas conseguiram colher seus produtos, avisar quando estava a produção, e a gente fazia o suporte para escoar essa produção até os mercados consumidores mais exigentes. E aí, com isso, no ano de 2020, foi possível o apoio para a venda deles de R$1 milhão em óleos vegetais. Então a gente teve já o segundo ano de vendas de acima de R$1 milhão, e esse ano também, mesmo em pandemia, foi possível conseguir fazer isso. Mas na época foi um resultado bastante promissor, mas de muito suor, muito trabalho, e as pessoas também, todo mundo tem sentido bastante esse cenário, né? Então continuar com máscara no rosto, proteção, até que isso acabe. Nossa, que trabalho maravilhoso que vocês fizeram, né? A gente observa que foi um trabalho hercúleo, né, para conseguir com que os produtores, as comunidades conseguissem se manter, né? Eu fico muito feliz de saber das iniciativas. E aí o senhor comentou sobre o Mercado Livre, né? Que ideia inspiradora, de quem foi essa ideia inspiradora de se juntar ao Mercado Livre, né? Que é um site de compras eletrônica muito popular no Brasil, né? Em alguns momentos até chegou a competir com a Amazon há muito tempo atrás, né? Muito forte. E a ideia, a inspiração de quem foi? Então, o Mercado Livre já estava iniciando uma parceria com com a nossa aceleradora. Então, o conceito de acelerar um negócio para a Amazônia, ele realmente não pode ser só oferecer uma sala e uma internet disponível e deixar acontecer. Negócios que geram produtos, eles precisam desse apoio diferenciado. Então, tem toda uma agenda de capacitação e aproximação com setores como o Mercado Livre que a AMAS desenvolve. Por isso, a gente tem tido sucesso, hoje já são 30 negócios acelerados, com resultados bastante expressivos, bastante significantes, num ciclo de capacitação, formação de rede, aproximação com atores relevantes, como o Mercado Livre, e para poder criar esse espírito colaborativo de desenvolvimento
coletivo e resultados prósperos que impactem positivamente na Amazônia. Então essa agenda já estava sendo construída, desenhada e foi acelerada com a pandemia, pela pandemia. Que bonito. Gostaria também de... são vários segmentos, né, que vocês... Vários produtos, né? Desses aí, qual foi assim, o setor mais impactado assim, positivamente e qual foi o negativamente? É difícil. Porque aqui o alimento foi bom, né? Ninguém deixou de comer, né? É, mas... Nem se maquiar. Mas não então, dá para falar essencial... que não foi suado, né, Arthur? Sim. Essa situação, esse a gente suor. Ri agora, mas depois do que passou, esse, que acompanhamos... Esse suor aí para sobreviver, não foi assim porque são alimentos, né? A gente sabe que teve o trabalho do empreendedor por trás, né? Então, nós sabemos que não é só... Aqui é muito fácil a gente vir falar, né, do sucesso, mas nós sabemos os desafios que são, que empresário não dorme, né? Começa por isso, né? Acorda cedo, dorme tarde. Ou seja, trabalha sábado e domingo. Então, são muitos suores, né? Então, né, nesse aspecto, a aceleradora de negócios, ela tem uma gama grande de produtos da Amazônia. Tanto de serviços para serem prestados que apoiem a Amazônia, como suporte de logística, como energia elétrica para comunidades do interior. A gente acelera negócios dessas características, quanto de produtos que saem da Amazônia para o mundo. E aí no tema de artesanato, alimentos, são os temas e utensílios, roupas e sapatos, né, chinelos, vestuário. Obrigado. Então, falando assim, eu não tenho esses números na cabeça de todos, mas o setor de serviços sofreu bastante, porque tudo parou, então sofreu muito. As pessoas que trabalhavam, os negócios de impacto que trabalhavam com serviços, teve um impacto muito forte, tiveram que se reinventar bastante para fazer. E aí essa logística fluvial e as placas solares do interior sofreram bastante para poder tocar esse processo. E os produtos supérfluos também, quando não é prioridade, artesanato, sandálias, borracha, produtos de borracha que não, deixou de ser prioridade de consumo, não é prioridade de consumo, as pessoas param, é a primeira coisa que para de comprar. Então, ao parar de comprar esses itens, os negócios sofreram bastante. Então, acho que esses dois setores foram os mais complexos. Tá bom, muito obrigado. Bom, agora nós vamos passar a palavra para o próximo convidado da mesa, que é o senhor Cine Júnior, que vai reforçar e nos confirmar se há espaço para o pequeno negócio, bionegócio, né, nessa pandemia, porque a atividade dele também pode ser contemplada no que a gente chama de bionegócio, né, senhor Cine? Sim, sim. Bem, primeiramente, boa noite a todos, aí, boa tarde, uma boa noite, né, já estamos caminhando para a noite em alguns lugares. Agradecer ao Instituto Piatan, organizador dessa Expo Bionegócios da Amazônia, agradecer a toda a equipe do Mascate, parabenizar aí ao Carlinhos, ao Alexandre e ao Mourão, que são aí o tripé desse evento maravilhoso. E a gente tem sim espaço. Eu acho que para quem quer trabalhar não falta espaço. O que você precisa fazer é basicamente o que nós fizemos. Nós somos um grupo empresarial que temos duas vertentes. A primeira vertente é a Eco Produções, é a empresa de eventos e digital e marketing, que teve que se reinventar nessa pandemia, né? Você sabe que o setor de eventos foi o primeiro setor a ser altamente abalado na questão do isolamento social e na questão dos fechamentos dos locais, né? Então nós ficamos realmente com faturamento 0% em menos de 15 dias, né? Nós saímos de 100% para zero num declive em menos de 2 semanas, fechou tudo e nós ficamos prejudicados. A outra empresa nossa chama Amazon Receptive, é uma empresa de receptivo turístico, que também teve o seu faturamento zerado em pouquíssimo tempo, porque o turismo também, assim como o entretenimento, que está dentro da área do turismo, né, o turismo de eventos e o turismo receptivo, foram áreas que foram totalmente devastadas pela pandemia, né? A nossa empresa parou e nós éramos uma empresa que emitimos de 300 a 400 bilhetes mês de emissivos de passagens Manaus-São Paulo, Manaus-Miami, Miami-Manaus e aquela coisa. Isso zerou. Nós temos um segmento muito forte na locação de embarcações e na pesca esportiva, e isso também parou.
E aí nós começamos a nos reinventar. Então, para responder sua pergunta, sim, para quem quer trabalhar, você tem que aprender a se reinventar. O que, que nós fizemos na área de eventos? Na área de eventos, nós fomos buscar eventos culturais digitais, eventos que a gente pudesse usar, de certa forma, a plataforma que a gente tinha. A empresa tinha uma grande capacidade de comunicação digital, que era feito somente para o consumo interno, e a gente decidiu abrir isso para clientes e buscar clientes no mercado que pudessem usar nossas plataformas digitais, e acabamos fazendo publicidade para outras pessoas, né? Fazíamos só a nossa publicidade dos eventos, né? Tínhamos design, cinegrafista, fotógrafo, tudo isso para atender o bojo dos eventos. E esse pessoal todo foi direcionado para atender novos clientes, e a gente conseguiu se reinventar com isso. Então hoje 90% do nosso faturamento vem da publicidade digital, da gestão de rede social, da confecção de material eletrônico, e o nosso estúdio, que era feito para os nossos produtos, acabou virando um estúdio para você fazer para clientes. Então, nós estamos lá trabalhando nisso. Na parte do turismo, a gente apostou bastante no mercado local, tentando fazer com que o nosso povo aqui do Amazonas, o nosso povo amazônico, conhecesse mais um pouco da sua terra, né? Está aumentando devagar. Fizemos alguns eventos, que a gente chama evento mais fechado, entre aniversários, casamentos e coisas muito mais restritas dentro das embarcações, ou seja, criamos um modal do barco que era para pesca, ele deixou de ser usado só para pesca, para você fazer um congresso. Inclusive fizemos agora, com o Instituto Butantan e a Fundação de Medicina Tropical, um evento para os pesquisadores que estão fazendo a pesquisa do COVAC Manaus, que está à frente lá o Dr. Marcos Lacerda e a doutora Maria Paula. Então todos foram pré-testados, né, em torno de 40 pessoas, tiveram um pré-teste, entraram na embarcação, foi feito o congresso deles lá, o estudo, o workshop, e depois eles saíram, e graças a Deus nós não tivemos nenhuma contaminação. Então, professora, para lhe responder, eu acho que se você ficar parado não dá, você tem que tentar se reinventar. Agora, realmente para o pequeno, pequeno empresário, para aquele empresário da economia informal, institutos como o IDESAN, como o próprio Piatan, como o terceiro setor, tem que se dar as mãos, né, e buscar métodos. Essa ideia do Mercado Livre é muito boa. Eu aqui também deixo uma contribuição de se fazer uma plataforma de venda digital de artesanato amazônico, porque não tem. Eu já até passei essa ideia para o Alexandre. Você não tem onde vender artesanato, e ele está criando essa plataforma no bio-business, no bio-negócio. Nós precisamos realmente investir no turismo pesado e na imagem do Amazonas, né? A imagem do Amazonas ficou muito prejudicada, porque nós tivemos a cepa Manaus, a cepa Amazonas, e isso prejudicou muito para a gente do turismo, para nós que trazemos divisa. Eu escrevo um artigo no portal do Holanda, e lá eu disse isso, que o turismo receptivo deveria ser, Carlos, considerado de produto de exportação, né? Porque a gente traz divisa. O turista americano vem aqui, gasta $8 mil para passar uma semana pescando em Barcelos. Isso movimenta em 40, 50 milhões a economia de Barcelos, porque lá em Barcelos a gente abastece o barco. O rapaz do mercadinho vende os seus produtos. O rapaz que é canoeiro, que é o nosso piloteiro, também está empregado durante a temporada de pesca. Ou seja, é um bionegócio. E o tucunaré é o ouro renovável da Amazônia, né? Porque você pesca o tucunaré, tira a foto, trata ele com carinho e depois mergulha ele de novo. Então é um ouro que vai e que volta. Eu fico muito triste de saber que o governo do estado pegou dinheiro do Fundo de Turismo e Fomento a Serviços, que é mais de 1,2 bilhão que arrecada por ano, o FTI, e usou para pagar a despesa do sistema carcerário. E nós no turismo não tivemos ajuda. Nós não temos nenhum programa de nível estadual que ajude. Os músicos já tiveram, muito tardiamente, mas tiveram, a cultura está sendo apoiada. E as agências? E os guias de turismo que estão desempregados? E os produtores de eventos que estão desempregados? Eles não são músicos, eles não são cantores, não são artistas. Mas o nosso backstage todinho ficou sem serviço. Então isso precisa ser revisto. É claro que a gente, como empresário, faz a nossa parte. Eu saí de 69 funcionários na empresa de turismo e eventos para 9 e cheguei até uma só. Agora estou voltando com 22, já estou alegre, porque estou voltando, mas estou me reinventando. Mas incentivo não tivemos nenhum, nem do governo estadual, nem do governo federal,
algo tangível e algo emergencial para o nosso setor, que foi 100% abalado. Então, dá para se reinventar? Dá. Mas se tivesse uma ajuda melhor, se tivesse uma visão política, pública, de que realmente o turismo e o bionegócio faz parte, nós estamos lá dentro da plataforma de bionegócio, é um negócio rentável, a gente já estava aí com turismo de vacina, né? A gente já estava aberto, como Nova York está, para alguns eventos onde a pessoa já paga o seu ingresso e já paga a testagem, e já pode ser, você paga a sua vacina, como nos Estados Unidos. Tem brasileiro passando 14 dias no México, né? Então você tem toda uma gama de necessidade que a gente precisa para cumprir. Porém, nós precisamos desse apoio institucional para que o nosso setor se reinvente, tá bom? Obrigado, boa tarde. Muito obrigada, senhor Cine, pelas suas palavras motivadoras e também pela experiência e até mesmo pela estratégia, né, adotada pelo setor, que realmente, diferente do alimento, foi um setor extremamente prejudicado, né? E ainda continua, porque a gente ainda não estamos, sim, fora da pandemia. Mas aí a ideia aqui, a intenção era exatamente nós compartilharmos estratégias que vocês usaram, né, para sobreviver. Claro, aquelas que não são sensíveis, né, porque tem estratégia que o empresário não pode compartilhar aqui, porque senão deixa de ser estratégia empresarial, né? E aí, como o tempo passa rápido, nós já estamos quase chegando no final do nosso horário. Eu gostaria de passar a palavra para cada um, assim, pela ordem então, que a gente começou, para fazer as considerações finais, passar uma mensagem, né, para quem está nos assistindo, nos ouvindo também, sobre esse tema, né, sobre essa experiência vivida, estratégia, bem rapidinho, só para uma mensagem, digamos assim, motivacional, porque os exemplos de vocês foram todos bonitos, muito motivacionais. E aí, por exemplo, no caso do setor de serviço, que foi mais prejudicado, e nós ainda temos atores que estão aí ainda sentindo muito impacto, né? Para esses, o senhor Cine deixou uma mensagem, inclusive, um apelo ao governo. Então, o que vocês diriam para essas pessoas que estão nos assistindo, e algumas, nem todas, estão assim ainda com renda, né? Sr. Arthur? Eu queria fechar... parabenizando o Orsini aqui, eu acho que... Obrigado. Ele foi um guerreiro mesmo, o serviço não foi fácil. A gente também passou por maus bocados e estamos tentando nos reinventar até hoje. A gente teve um apoio muito forte antes da pandemia já, através do IDESAN, que é a instituição que o Carlos representa, que é uma aceleradora agora de empresas que eles acabaram de lançar. A gente teve esse apoio muito grande antes, então a gente estava meio que com caixa folgado para entrar na pandemia. Foi o que facilitou a gente conseguir desligar os funcionários, conseguir deixar todo mundo em casa logo no começo, né? E aí, mas por sorte, assim, a gente conseguiu se reinventar um pouco, não tanto quanto o Orsini, mas em menos de 2 meses a gente conseguiu trazer todo mundo de volta. Bom, mensagem motivacional, o que eu posso dizer é que acho que ninguém está tão bem, ninguém passou ileso por isso, acho que todo mundo está nesse mesmo barco. O importante é o que a gente está fazendo como brasileiro, a gente está encontrando muitas ações de solidariedade, muitas ações legais de empresa apoiar empresa, instituições apoiar instituições e pessoas. E a gente segue na luta. Eu acho que a gente tem que levar isso como um aprendizado, olhar para frente e perceber que a gente vai sair forte disso e vamos para a guerra. Sem dúvida, muito obrigado. Obrigado pelo convite. Muito obrigado, senhor Carlos. Teve com tanta experiência aí de ajudar e socorrer. Qual a sua palavra, a sua mensagem final? Realmente também foi bom ouvir a história do Orsini, ver essa superação, essa reinvenção. Obrigado. E vamos fazer conexão também, né? Você está com seus turistas, vamos, recebendo os produtos, o produto dele, o produto de todos. A gente, essa rede que o Arthur falou, acho que ela é muito importante para nós. O maior conquista foi o fortalecimento da nossa rede. E foi o que fez dar certo todas as iniciativas. Então,
realmente não é uma situação simples. Tem algumas pessoas que recebem apoio, tiveram suporte, mas muitas não têm suporte. Então, o que fica, o que deixa um pouco de mensagem nesse desafio de cada um que está vivendo agora, é um pouco olhar para essa oportunidade da inovação. O renovar, né, as iniciativas que estão, os modelos disruptivos que a gente tem assistido surgir dos mais lugares do mundo, que aparecem, e a nossa acesso à internet, quando se tem alguma coisa, te abastece de ideias novas. Então, é um momento importante para isso, se rever, revisitar, inovar e buscar referências, né? Buscar aprendizados em outros lugares. Quem está superando, como está superando. Acho que essa é uma iniciativa que mais pode trazer resultados frente às nossas fragilidades, né, de todo mundo. Para o IDZ também não foi simples, não está sendo simples ainda, porque as atividades restritas, como fazer nossa missão com tantos cuidados, com tantas cautelas, sem correr o risco, né, de contaminar, de levar contaminação, não podemos fazer parte disso. Então, os cuidados têm que ser redobrados e a criatividade redobrada também. Então, fica essa mensagem. Muito obrigada, seu Carlos. O seu Cine, ele já falou, na fala dele já fez várias, já deu algumas contribuições, mas sempre é bom reforçar, então ele deve ter mais aí para falar. Não, olha, eu agradecer mais uma vez a oportunidade aqui na TV Mascate e dizer para você que está aí nos assistindo que não desista. Já dizia meu avô, que veio lá das barrancas do Rio Juruá, lá de Carauari, que o trabalho sempre vence. E vai vencer, porque a gente vai trabalhar, vai aprender a trabalhar de um novo jeito. O que a gente precisa são de políticas públicas que incentivem o setor de serviços. O turismo representa quase 11% do PIB mundial. É uma das maiores indústrias do mundo. Nós temos uma vocação cultural. Nós precisamos construir nada. Dubai nasceu lá no meio do deserto. O Amazonas foi abençoado por Deus e é bonito por natureza, é lindo e é preservado pelo esse povo telúrico que tem aqui, que é admirador e contemplador da natureza. Hoje nós estamos vivendo um momento ruim, um momento de cheia. Graças a Deus, muita gente está sendo socorrida, mas também nós precisamos evoluir, nos transformar, capacitar. Você tem uma mensagem que eu acho que a gente tem que passar, é que as pessoas precisam estudar mais, aproveitar esse tempo e conhecer mais para poder inovar, como bem Carlos disse. Mas não desista, persista, persevere, porque a vitória para quem trabalha é certa. Tendo Deus no coração, fé e trabalho, a gente chega longe. Obrigado. Muito obrigado. Palavras bonitas, motivadoras, né? Eu gostaria de agradecer e tentar fazer uma síntese, né, das considerações finais dos convidados. Então, são palavras que eu pesquei aqui. Primeiro, que nós sempre devemos estar prontos para ir para a guerra, né, que foi uma das últimas falas do senhor Arthur. A experiência do senhor Carlos foi muito na questão da solidariedade, né, e aí a gente aprende com a prática que é muito importante nós colaborarmos, que unidos a gente vai mais longe, né, unidos a gente consegue. Eu escutando vocês aqui, já passou pela minha cabeça uma ideia, um negócio, juntando vocês três, depois a gente fala, depois do programa. Então, palavra-chave, solidariedade, cooperação, é muito importante. Depois, para a fala do seu Ossini, a gente observa na fala dele a necessidade de políticas públicas, principalmente para os setores que estão mais, foram mais afetados. Todos foram, né? Mas a gente sabe que tem uns que foram muito mais. Então, nesse momento, seria dar prioridade para aqueles que ainda não conseguiram se levantar. Felizmente, a empresa dele, apesar da dificuldade, quem trabalhava já está mais ou menos se retomando. Mas tem outras empresas também do segmento. Muitas. Que ainda estão aí querendo, buscando sobreviver. Então, e aí realmente é questão de políticas públicas, né? De direcionamento. E uma palavra assim, claro, eu vou puxar a brasa para a minha sardinha, porque eu sou da área de educação, que é capacitação. Então, o fato de a gente estar em casa não quer dizer que a gente deva ficar parado. Então, eu falo para os meus alunos da graduação que eles podem estar fazendo aquela faculdade, mas eles precisam estar fazendo outros cursos, outras capacitações. E uma das coisas boas que a pandemia nos trouxe, né, foi exatamente a possibilidade de nós nos capacitarmos online.
Então, o único custo é o equipamento e a internet, mas você não sai de casa, né? Pode fazer a hora que quiser. Então, nós temos que estar nos capacitando sempre. E é assim, a criatividade também foi uma palavra que foi falada que ela é importante. Então, somando tudo isso aí, nós temos um ambiente favorável para o bionegócio nesse contexto e, obviamente, pós-pandemia, né? No contexto pós-pandemia, que agora é o que nos preocupa, né? Também esperando que a pandemia esteja acabando, né? Porque essa é a nossa esperança e nós estamos nos comportando para isso, né? Dessa forma, estamos aqui nos protegendo da melhor forma neste evento, então a ideia é essa. E aí nós, já com as palavras finais dele e agora minhas considerações, nós vamos para o final desse programa, mais uma vez agradecendo a oportunidade de nós estarmos debatendo aqui. O tempo passa muito rápido, como nós podemos perceber, falamos pouquinho, né? E agradecer a organização do evento, parabenizar por essa Expo de Bionegócio do Amazonas, esperamos que seja a primeira de muitas Expo. Vocês precisam, se vocês puderem vir aqui conhecer, está tudo muito bonito pessoalmente aqui no local, no centro de HD, nesse CTHD. Venham conhecer porque está muito bonito. Então, esse é o meu convite e, ao mesmo tempo, agradecendo e a toda essa equipe que está aqui nos amparando, nos apoiando. Então, boa tarde a todos, ou boa noite já, né? E é isso aí, gente. Muito obrigada. Tá? Um abraço.